Fala galera, estamos de volta com mais um Soda Pop e hoje para falar de um dos maiores lançamentos da editora Panini, um dos lançamentos mais aguardados do ano, Batman Louco Amor. Yeah! Pois é, galera. Se você, assim como eu, cresceu assistindo Batman, a animação, né, a série de TV pelo SBT, ou acho que até pelo Cartoon Network nos anos 90, deve se lembrar de Batman Louco Amor. Ou, se você não teve a oportunidade de assistir na série, ou ouviu falar do quadrinho, enfim, a Arlequina surgiu através dessa série de TV, Batman, a animação. E, consequentemente, né, com sucesso, a personagem foi levada para os quadrinhos. E uma das histórias mais importantes da personagem é Batman Louco Amor. Esse quadrinho ele foi meio que um marco, né, ganhou vários e vários prêmios. A criação de Paul Dini com Bruce Timm rendeu muito e muitos frutos até hoje, né? O sucesso da Arlequina cresceu muito, especialmente nesses últimos anos. A personagem que já era popular, que já era querida, ficou cada vez mais e já foi até parar nos cinemas. E com tanto pedido, né, com tanta procura, eu fui uma dessas pessoas que encheu o saco da Panini para lançar por aqui Batman Louco Amor, né, esse clássico da personagem que conta, né, a origem da Arlequina e como ela se envolveu com o nosso Coringa. Eles comeriam uma novata como você. Apareça para me ver a qualquer hora. Se você já assistiu ao filme Esquadrão Suicida, você já pôde ter um pouco desse resumão aí da trajetória dela. Afinal, Arlequina conheceu o Coringa em Asilo Arkham. A nossa Arlequina, a nossa doutora Arlene Quinzel, ela era uma psiquiatra do Asilo Arkham e que teve um envolvimento com o Coringa. E essa história aqui, do Paul Dini com o Bruce Timm, é para contar no traço, né, nas raízes da série de TV, né, da animação, contar como que foi esse envolvimento, né, dos dois e como é que cresceu essa relação, né? Até o momento em que a Arlequina, né, como capanga do Coringa, né, quando ela veste a carapuça, né, a manta de Arlequina, ela decide, né, com muita ousadia, tentar conquistar o Coringa de uma maneira bem, bem particular, bem estranha. Ela decide capturar o Batman com uma das armadilhas que o Coringa planejou. O Coringa, não levando muita fé de que daria certo, a Arlequina decide, por conta própria, que ela vai capturar o Batman, que ela vai dar conta dele e vai entregar para o Coringa o Batman, né? O Batman, numa ousadia tão, tão louca quanto a da própria palhaça do crime, o Batman decide desafiar a Arlequina e acaba nisso surgindo um encontro entre os três, né? Da Arlequina com o Coringa e com o Batman. Então, Louco Amor fala dessa trajetória de amor, de obsessão da Arlequina pelo Coringa, que tenta a todo custo conquistá-lo, conquistar sua atenção, conquistar seu afeto, agradá-lo. E ela vê nessa armadilha, né, contra o Batman, a única maneira de finalmente ter o Coringa só para ela. E é claro que isso não vai dar muito certo, não vai dar nada, nada certo. E a Arlequina vai acabar sofrendo algumas consequências por causa disso. É um tremendo gás, hein, senhor Coringa? Ai! Sou eu quem conta piadas por aqui, entendeu? Sim, senhor. Depois que o quadrinho Louco Amor foi lançado e fez muito sucesso, ele ganhou vários prêmios, o que rendeu alguns anos depois uma transição de Louco Amor, né, do quadrinho para a série de TV. Pois é, a Arlequina nasceu na série de TV e foi levada para os quadrinhos, e a sua história acabou voltando para a série de TV, pois ela alguns anos depois foi adaptada na televisão, na série do Batman. Inclusive, se você cresceu assistindo esse desenho, você até já deve ter assistido esse episódio no qual a gente conhece a Arlequina e conhece a trajetória dela. Esse arco, né, do quadrinho, ele foi adaptado para a série de TV e foi muito bem adaptado de maneira fiel. Inclusive, eu já conhecia, já tinha assistido Louco Amor na televisão, né, mostrando o episódio onde ela conhece o Coringa e como ela conheceu, como ela se envolveu e a
armadilha que ela faz para o Batman. Tudo isso foi elevado para a série de TV muito fielmente, muito bem traduzido. E foi muito, mas muito bom de poder ver, né, como é que a personagem surgiu, né? Ainda mais tão próxima do Coringa através do Asilo Arkham. Isso foi realmente muito, mas muito legal. Tanto o quadrinho como a série de TV fizeram isso maravilhosamente bem. A diferença é que aqui nesse compilado que a Panini lançou, a gente não tem só Batman Louco Amor. A gente tem Batman Louco Amor e outras histórias, como já vem aqui na capa. Outras histórias que seguem o mesmo traço, o mesmo perfil da série Batman, né, do Batman a animação, e com outros personagens tão importantes como Era Venenosa, Batgirl. Então não temos só o Louco Amor, mas também temos outras grandes histórias que fazem parte, né, desse compilado que a Panini está lançando por aqui. Ah, meu nome é Harleen. Harleen Quinzel. Que lindo nome. Seus amigos chamam você de Harley? Oh, eu não tenho muitos amigos. Bom, Harley, agora você tem um. Esse material é obrigatório, galera. É obrigatório de verdade, é maravilhoso. Se você é fã do Batman, se você é fã do Coringa, se você é fã da Arlequina, como eu, você precisa comprar esse material. Eu sou fã dos três e eu sabia que isso aqui era obrigatório pra mim. Então eu fui uma das pessoas que mais encheu o saco da Panini para lançar esse material e estou muito feliz e muito satisfeito de verdade. O material tem um acabamento, uma capa dura, papel couché, são 212 páginas de muito material com entrevistas dos criadores da personagem, onde eles explicam como que surgiu a ideia e a origem dela, enfim. É muito, mas muito bacana de verdade. Eu acho que é um dos melhores materiais que a Panini lançou esse ano. Eu senti que esse ano não teve assim tantos materiais realmente impactantes da DC sendo lançados por aqui. Mas Batman Louco Amor muda isso completamente e já é pra mim de longe um dos melhores lançamentos que a Panini trouxe pra cá. Gostei de verdade, vai entrar pro meu top 5 de 2017, sem a menor dúvida. Eu ainda não tive a oportunidade de ler as outras histórias. Dei uma olhada, uma folheada e também tá muito bacana. Mas o carro-chefe é a Louco Amor, que é obrigatório se você é fã da Arlequina. Você precisa conhecer de fato a origem dela, como que ela começou, como ela conheceu o Coringa e a maneira como ele trata a coitada. Então é isso. Obrigatório, vocês precisam comprar. O preço oficial é de R$62, mas eu consegui mais em conta pela internet. Eu acho que eu comprei foi pela Saraiva, acho que eu paguei uns 40 ou 50 reais. E eu acho que vocês precisam correr para conseguir isso aqui. Demorou muito para chegar nas livrarias, nas lojas. Acho que já tem uns 2, 3 dias que eu já vi nas livrarias, na Saraiva. Eu comprei o meu pela internet, então ele chegou faz já um tempinho, já tem umas boas semanas aí que eu tô com esse material. Mas ele só tá chegando nas lojas agora e eu recomendo, ele é obrigatório para qualquer fã, para qualquer colecionador, então corre para comprar logo o seu. Eu vou dar para esse material, eu preciso dar 5 sodinhas porque é excelente de verdade. E nossa, como eu tô fazendo propaganda e não vou ganhar nada com isso. Mas ainda assim é amor, né, galera? Então não adianta, eu tenho que dividir isso com vocês. Então, 5 sodinhas, o material é excelente, comprem. O desejo se torna rendição, a rendição se torna um poder. Você quer isso? Eu quero. Diga. Linda. Por favor. Então é isso, galera. Se vocês são fãs de Batman animação, de Arlequina, de Coringa, vocês precisam comprar esse material de verdade. Então corre logo e compre o seu, porque já está nas livrarias, já está nas lojas, ou comprem pela internet, não importa. Mas adquira já o seu, eu já estou aqui com o meu e eu estou muito, muito satisfeito. Então é isso. 5 sodinhas, excelente. É obrigatório na coleção de vocês. E se vocês gostaram do vídeo, se inscrevam no canal, deixem o seu like, o seu joinha, porque isso ajuda pra caramba. Então é isso. Até a próxima com mais Soda Pop. Tchau, tchau. I'm in the phone booth, it's the one across the hall. If you don't answer, I'll just ring it off.
que você